Recentemente partimos para uma viagem de carro com moradores locais pelo interior do Kurdistão iraquiano. E se essa região do Iraque é pouco visitada, imagine o interior dele. Conhecemos uma linda região montanhosa com um cânion fascinante. E lá saboreamos um verdadeiro churrasco local num canto do país que ninguém mostra. Hoje, a imersão cultural continua, portanto, se você está gostando dessa jornada, deixe o like, se inscreva no canal, maratone os episódios anteriores e continue viajando o mundo com a gente. Agora nós chegamos num lugar que chama Shanidar Cave. Olha só, aqui você consegue ver várias bandeiras do Kurdistão. Isso mostra que esse é um lugar muito importante, ó. Ó. Nós paramos o carro aqui. E aqui é conhecido como Shanidar Cave, Caverna Shanidar. Olha ela lá. Aquela lá é a Caverna Shanidar, é um lugar muito, muito famoso, muito importante, que remonta a 60, 80 mil anos atrás. Tem uma história bem interessante que eu vou contar para você agora. Shanidar é a caverna mais famosa do Iraque e uma das mais famosas do mundo. Ela foi escavada na década de 50, quando o arqueólogo Ralph Solek descobriu restos parciais de 10 homens, mulheres e crianças neandertais. Alguns estavam agrupados e um deles tinha pólen ao redor do esqueleto. Segundo Solek, isso mostra que os neandertais enterravam seus mortos e realizavam ritos funerários com flores, como hoje. O fato levou os estudiosos a reavaliar a espécie, que antes era considerada tola, bruta e animalesca. Mais de 50 anos depois, uma equipe de pesquisadores voltou ao local para coletar novas amostras de sedimentos e encontrou mais ossos esmagados do crânio e do tronco de outro neandertal, que segundo as análises tem mais de 70 mil anos. Em 2011, o governo regional curdo procurou o professor Graham Barker, do Instituto MacDonald de Arqueologia de Cambridge, para revisitar a caverna. E com o apoio entusiasmado de Solek, uma nova escavação começou em 2014, mas parou depois de 2 dias quando o Estado Islâmico se aproximou dessa região. Apesar de ter retomado no ano seguinte, o arqueólogo Ralph Solek morreu em 2019, aos 101 anos. Os pesquisadores descrevem os neandertais de Shanidar como um conjunto único no mundo, levantando a hipótese de que alguns deles estavam retornando ao mesmo local, essa caverna, para enterrar os seus mortos. A partir dessas evidências em Shanidar, se sabe que os neandertais tinham a capacidade e o desejo de enterrar os que morriam. Eles também cuidavam dos feridos, doentes e idosos do seu grupo social. Hoje,
Essas descobertas são de extrema importância mundial para o entendimento do comportamento neandertal e para o contexto mais amplo do estudo paleolítico. São muitas escadas para chegar até aqui. E o nosso carro é o único no estacionamento. Nós cruzamos com duas pessoas que estavam descendo quando a gente estava subindo. Fora isso, não tem mais ninguém aqui. Ninguém, ninguém. Chegamos na caverna. Tá louco, é muito grande. Já parecia grande lá de baixo. Quando a gente chega aqui, ela parece ser maior ainda. Uau! Hello! Hello! Here they are doing the excavation still. Parece que eles ainda estão trabalhando nas escavações aqui, ó. E aqui que eles acharam. Do you know where these skeletons are? Not here. Is it in a museum or something? Yes. Wow. Maybe have another escalator. I'm sure I have. Yeah. Você vê que eles ainda estão em processo de escavação. E isso daqui com certeza vai ficar por muito e muito tempo. Imagina as coisas que eles devem ter encontrado junto com esse esqueleto. Devem ter encontrado muita coisa. Muito legal. Muito legal, cara. Olha. Uau. That's very impressive. Olha aqui, cara. Você tem ideia? Neandertal, 80 mil anos atrás. Você vê que tá molhado, ó. É da água. Infiltração. Chuva. No caminho para chegar até aqui, não só no caminho para chegar até aqui, como no caminho dos lugares que a gente foi hoje, nós passamos por várias cidades. E cada cidade que a gente passava ou cruzava tinha uma base militar na entrada. Então é tudo muito bem controlado. Toda cidade tem uma base militar com uma guarita. Nós conseguimos passar tranquilamente só uma vez, que eles perguntaram da onde que nós somos. Nós trouxemos os passaportes com a gente, mas a gente não precisou mostrar. Foi tudo bem tranquilo, mas essa é uma das razões pela qual você não pode voar drone aqui no Iraque, por causa dessas bases militares, por segurança e por causa dos ataques recentes que já aconteceram aqui também com drones. Então, nem cogitei, o drone tá aqui dentro do carro, só que eu nem cogitei a hipótese de voar ele aqui, porque eu não quero colocar
a gente em risco, né? Colocar eles também em risco se alguma coisa acontecer e eu não quero perder o meu drone. Eu perguntei pro Youssef se ele achava seguro eu voar e tal. Ele falou que, sinceramente, eu não deveria fazer isso, porque se eles se incomodarem com isso, com o drone e tal, eles podem tomar o nosso drone e, inclusive, nos prender. E a gente não quer ser preso aqui no Iraque. Então, nós vamos nos comportar. Só imagens com a GoPro, com o celular e por aí vai. Que lugar incrível! Isso é muito comum aqui, muito comum. Todo lugar que você vai, você vê essas ovelhinhas assim e um pastor andando junto com elas, carregando elas para os lugares, para as montanhas. Legal, né? Muito legal. E esse é o lugar que nós estávamos. Pai. Olha o tanto que eles têm lá atrás também, ó. Tem muitas outras ovelhinhas lá atrás, ó. A gente parou aqui agora, ó, e em todo lugar que a gente passa aqui no Kurdistão, a gente vê o pessoal vendendo isso daqui na beira da estrada, ó. E o que ela me falou é que eles comem isso como se fosse uma fruta. Eu nunca vi isso daqui. E ela tá comprando aqui, ó, com um vendedor. What is the name of this again? Rebas. Rebas. Rebas, yeah. Rebas, ok. Rebas. E o carro que tá vendendo, ó. Ali tem um outro carro vendendo também. E a gente passou por vários no caminho. Espaço. Espaço. Compramos e vamos provar. Rebas, you said. Yes, Rebas. How do you eat this? Oh, here you go. Ah, you peel. Ok, yeah, você descasca. Yes. After you go. Ha! Vamos provar o rebas. Uau! Tem um azedinho que parece limão. Parece limão. É saboroso, é refrescante, cara. Mas é bem azedinho. Parece aquela sensação que você tá mordendo um limão. Só que crocante. É como se você estivesse mordendo um rabanete. Uma coisa assim. Aipo. Como se você estivesse mordendo um aipo. Só que não tem gosto de aipo. Tem gosto de limão. Cara, eu nunca vi na vida isso. Muito interessante, muito diferente. Estou feliz que paramos aqui. Mais uma coisa nova, mais um sabor novo. 5 mil dinars por 2 quilos. Que dá 15 reais mais ou menos por 2 quilos disso daqui. E olha só. With salt.
one salt? Muito bom, muito diferente. Eles estavam me dizendo que normalmente você come isso daqui com sal. Então aqui a gente tem um tanto de sal, a gente molha aqui. Vamos ver se é melhor com sal. I prefer natural, without salt. I think without salt is better. Before we get the luggage here, I want to just say thank you for your hospitality. Oh, my pleasure. And for your friendship as well, you know. Of course. Everything was amazing, was perfect. Okay. And we really hope to see you again one day. Really, I'm sure that we would meet one day again. Yeah, I think too. Thank you so much, man. It was a pleasure. It was very good to see you.